Bom, pessoal, não deu para me fazer aquela parte ali do vídeo ali funcionando ele. Tive que fazer em outro vídeo. Mas eu vou funcionar ele ali para você estar vendo. Tá bem precário isso aqui. Ele rodava isso aqui, acho que no sítio, sei lá, no barro. Tá bem. Nossa situação. Vazamento bastante, ó. Só que esse vazamento aqui daí de repente é na tampa de válvula, daí não tem que trocar, na verdade, né? Porque quando menos vê aqui não. Na verdade, esse motor aqui, o certo mesmo era fazer o motor, né? Como ele já tá queimando um pouco de óleo e coisa e tal. Certo é pegar e tirar tudo e fazer um motor, né? Só que lógico, aí vai depender do cliente, daí se a causa ele tem interesse também de estar mexendo, né? É um Golzinho 2005, é A111, então, mas vamos ver como é que vai. Eu vou funcionar eles ali sem muita enrolação para você estar vendo o ronco dele, como é que tá se comportando. Lembrando que isso aqui é um Golzinho Frex, só que aqui ele tá na gasolina daí. Aí, ó, só para você estar vendo ali, ó. Ó o ronco dele. Tá bem xoxo esse ronco dele. Motor tremendinho bastante. Na verdade não pode. Tá tremendo muito, né? Mas a princípio, o defeito que ele dá é quando o motor aquece. Quando o motor aquece um certo temperatura, ele começa a piscar bastante a luz de óleo. Aí você pisa no acelerador ali, dá uma acelerada nele e ele apaga. Então, é que nem eu falei no outro vídeo. Provavelmente é a peneira embaixo ali do pescador, embaixo do óleo, que tá entupida e não tá mandando pressão suficiente para estar lubrificando a parte de cima ali, para ele jogar o óleo para cima, né? Que daí ele puxa de lá e joga para cima aqui no comando de válvula. E então, olha, tá tremendo bastante, olha. Bastante mesmo. Então, esse problema aí tem que fazer o que? É desmontar a parte do carro embaixo, desmontar a bomba de óleo e ver o que está acontecendo. E usar um óleo bom, né? Usar um óleo certo, na verdade, porque isso aqui tá muito, né? Óleo queimado, na verdade. Aqui. Então, pessoal, era só isso aí mesmo por hoje. O motorzinho tá aí, ó. E esses motores aqui, eles deu muito problemático ali entre meio ali 2007, 2008 até 2012, 2011. Esse motorzinho aqui eles não aprovou muito. Não é que é um motor ruim, mas tipo eles veio ali um lote ali de uns motor com defeito e tiveram que mandar lá para montadora e tá trocando a parte do cabeçote dele. Então, por falta de lubrificação na parte de cima aqui, que desgastava o comando de válvula, né? Então, mas assim, ó, esse aqui é o motorzinho filezinho, que é um 2005. Os motores que veio com esses defeitos aí, de repente já foi trocado tudinho já, e é um lote só, não é geral tudo também, né? Esse aqui é um motorzinho já com freque, já com bujãozinho aqui já. É o básicozinho de tudo, mas tá aí o bicho. É isso aí, pessoal. Falou e até mais. Curte nosso vídeo aí, compartilha. Se você gostou do vídeo aí, da conversa aí.
Essa mangueira aqui, ó, pessoal, vou mostrar pra vocês aqui, ó. Essa mangueira aqui, ó, geralmente tem vezes que você tem que tirar ela, que ela cria um monte de tipo de coisa ali dentro, ó. Ela cria um monte de tipo uma água, não sei, ó lá, ó. Aí volta e meia você tem que estar abrindo isso aqui, ó, e dando uma limpada aqui na coisa de... Mas é isso, pessoal. Até a próxima. Curte, compartilha aí, segue nosso canal aí. E beleza, tranquilo.